Meu nome é Elisângela de Lourdes de Souza, tenho 46 anos e sou condutora socorrista do SAMU João Pessoa. Eu chego de manhã, né, assino meu ponto e depois eu vou olhar a ambulância, né, para saber como é que tá, óleo, água, os cilindros, né, para ver se tá tudo ok, para poder iniciar. É adrenalina pura. É, dá um pouquinho de medo, mas aí é só focar e seguir. É, não tem. Assim, eu peço muito a Deus, todos os dias antes de entrar, eu oro, eu converso com Deus e vou. Eu me sinto assim privilegiada, assim, primeiramente, né? E lógico, as pessoas, assim, algumas pessoas, quando me veem passando, já falaram, já teve relatos assim, Elisângela, tu passa vidrada, assim, tu não, eu não olho, eu não rio, eu não, sabe? Então, assim, atenção máxima. Porque pode ser um parente meu, é o parente de alguém, é o pai de alguém, é mãe, então a gente tem que ter todo o cuidado do mundo. A gente tem que ser humana, a gente tem que, poxa, a pessoa tá ali sofrendo, eu vou amenizar um pouquinho essa dor. Eu não sabia que eu amava tanto dirigir. E eu comecei a me perguntar, o que que eu posso fazer, né, na área? Porque eu escuto muitas pessoas falarem, ah, eu amo ser professor, eu amo ser advogado, eu amo ser médico. E eu, o que que eu amo? Eu amo dirigir, apesar de que eu já trabalhei um monte de coisa. E eu era inspetora escolar. E eu comecei, né, carteira B, aí depois eu comecei a me formar, o que é que eu poderia ser. Aí um amigo meu me deu uma luz, falou, Elis, você pode ser condutora de ambulância. Aí eu falei, e aí, eu faço o quê? Não, vá, tira o MOP, tem que ter o MOP, APH. Aí eu comecei a fazer. Nisso, eu já tinha trocado a categoria, de B para D. E surgiu a oportunidade de dirigir os ônibus escolares da prefeitura, né, para levar os cadeirantes, as crianças especiais. E eu fui, né? Não era o foco, mas eu fui até mesmo para ter experiência. E nisso eu fiquei 3 anos. E aí surgiu a oportunidade de entrar no SAMU e eu peguei. Antes de entrar, a gente acha que é, não, eu sei dirigir, então eu vou dar conta. Mas é algo muito além do que isso, entende? É tipo assim, responsabilidade, atenção, cuidado, sabe? Todo cuidado ainda é pouco, sabe? É sempre você se colocar no lugar do outro, no lugar de quem está ali atrás, entendeu? E para mim foi um desafio, e é ainda. Eu senti, não vou mentir para você, eu senti um pouco de preconceito por ser mulher, né? Por não aguentar pesos. Tem isso. Mas até agora eu tô dando conta do recado. E a gente sempre pede ajuda, né? Um homem não vai nunca levantar uma maca só, ele vai precisar sempre de ajuda. Então, com a mulher é a mesma coisa. Sempre que tem ocorrências, eu peço ajuda às pessoas. E graças a Deus até agora não teve ninguém que disse, não, não vou ajudar, se vira. Você não quis isso, então se vira. Não, até agora não. Sempre tive uma ajuda. Mas até agora eu nunca escutei nenhuma piada, nenhuma vaia, nada em relação a isso. Pelo contrário, né? Nossa, ela deu conta. Tipo, eu já escutei assim. Tem uma ladeira ali no Cristo, acho que é do Rangel, uma ladeira que é horrível aquela ladeira, mas graças a Deus a gente desce do jeito que a gente vem, a gente sobe, lógico, com todo cuidado, mas até agora tá dando certo. Eu me sinto bem, eu me sinto feliz. Assim, eu não quero dizer assim, ah, eu já sabia. Não. Mas assim, é porque é tão difícil assim as pessoas, os homens, é falar assim, dá um elogio legal, assim, poxa, Elisângela ou tal mulher deu conta. Que eu só agradeço, assim, tem familiares de pacientes que falam, olha, que bom que foi uma mulher que levou meu pai, que levou meu filho. Eu acho muito, muito bom isso. Ah, eu me sinto feliz, muito feliz, eu me sinto realizada nesse sentido. Apesar de que poderíamos estar ganhando melhor, né? Mas eu me sinto bem. É um desafio,
porque você tem que dar conta, você tem que mostrar sempre que você pode, você tem que, às vezes, escutar certas coisas e dependendo, não responder, ou, se você quiser, responde, mas assim, é você viver de cabeça erguida e não ter medo não, e fazer igual ou melhor do que aquela pessoa. Insistir, mesmo que aquilo te dê medo. Várias vezes já me deu medo. Assim, antes de entrar no SAMU, eu me perguntava, será que eu vou dar conta? Meu Deus, nos carros, sabe? Salvar alguém, será que eu vou conseguir? E você não tem que ter medo, você tem que tentar. A gente só pode ter medo de uma coisa quando a gente tenta e de repente dá alguma coisa errada. Mas enquanto não for atrás, tem que insistir. Eu pensava em viajar, em, sei lá, em fazer outras coisas, mas nunca em dirigir uma ambulância, né? E eu amo o que eu faço.